Tchau. Agora chega, filhinho. Papai está com pressa. Deixa eu dar a partida? Deixo, sim. Avisa a mamãe que papai chega mais cedo hoje, viu? Mas você não volta, que eu sei. Volto, sim. Há um ano atrás, você não me deixava sair sozinha. Nunca. Nem queria que eu ficasse no portão. Tinha ciúme de tudo. Estou esperando você dizer de uma vez que não gosta mais de mim. E não apareço mais. Pode dizer. Mas você sabe que eu gosto. Não sabe? Acho que não sei, não. Só sei que não é mais a mesma coisa. Eu percebo que você se sente mal comigo. Não é por você. Eu não me sinto bem em lugar algum. Com ninguém. É só isso que você tem para me dizer? Eu estou tentando ser sincero. Cansei de fingir para todo mundo. Não é pelo que você está pensando. Você não quis que... Eu sei. Sempre que eu penso em você, eu fico preocupada e aflita. Não é por mim, mas por você mesmo. Isso é perda de tempo. Eu sei. Parece que é impossível te ajudar. Nem você quer.
Não deu para chegar mais cedo. Eu também cheguei agora mesmo. Acho que não vou querer sair hoje. Por quê? Ainda estou cansado de ontem. Deixa disso, fica aí. Ficar por quê? Qual é o programa? Sem programa. A mulher do Carlinhos e aquela outra mancaram. Me deixa descer, então. Você não vai querer me plantar sozinho agora, vai? Vamos dar uma olhada por aí. Sempre que nós não temos programa que aparecem as melhores coisas. As mesmas coisas de sempre. E amanhã vou ter que trabalhar dormindo em pé. Muita gente gostaria de perder o sono assim. Eu estou cansado disso. Às vezes me dá vontade de ir a uma festa de aniversário. Daquelas bem caipiras. Com parabéns a você e tudo. Vamos procurar uma então. Eu topo qualquer coisa diferente hoje. Você sabe que isso não existe. Tudo acaba ficando igual no fim. Não precisa ficar com essa cara. Eu tenho uma boa notícia. A irmã da Renata marcou comigo para amanhã. Até que enfim. E agora vem a parte que te interessa. A Renata vem também. Juro. E vem por tua causa. Afinal, o diferente não é tão difícil assim. Mais diferente do que a Renata. Opa! Eu conheço. Essa é séria. Você esqueceu, rapaz? Não existe mulher séria neste mundo. A não ser a mãe e a irmã da gente. E olhe lá, hein? Aquele escocês, puro. Dois. Eu não. Deixa disso, pago eu. Traz. Isso está cada vez mais chato, hein? Eu falei. É. Aqui não se pega nada. Vamos tomar esse troço aí fora, né? Está entrando firme, hein? Garçom, mais um. O que é que você tem? Vamos sair. Eu não tenho jeito para consolar ninguém, meu bem. Eu estou aqui procurando quem me console. Ele está procurando alguma coisa diferente. Você é muito normal. Quanto é? Depois da meia-noite vai melhorar. É, eu sei. Ainda bem que eu não vou estar aqui. Ele é bonito, não? É. Ele é o querido das meninas. Vamos embora. Garçom, mais um aqui para a moça. Tchau, neném. We'll be right back.
um jeito de cair fora desse país de novo. Não aguento mais. Você voltou da Itália ano passado reclamando que era muito mais chato do que aqui. E vai ver que era mesmo. Essa sim, mas está esperando alguém. Mas pode deixar de esperar. Duvido. Luizinho. Olá. Há quanto tempo? É mesmo, não? Por favor. E sua mãe? Sempre do mesmo jeito. Meu Deus, a última vez que eu te vi, você era deste tamanho. E agora eu te encontro numa boate assim, normalmente. Me dá até um susto. A senhora continua tão bem como sempre. Você ainda não me apresentou o seu amigo bonitão. É, dona Nina Soares, Nelson. Muito prazer. Eu estava na minha mesa, olhando e imaginando. Quem serão aqueles rapazes estranhos? Quem diria? Mundo pequeno, não é? Nós estamos naquela mesa. Lembra-se do meu marido, Luizinho? Claro. Velho bandido. Não reparem. Nós temos um pacto. Um não se mete na vida do outro. Mas ele acaba sempre se metendo na minha. Enfim. Por que não dá uma chegadinha até a nossa mesa? Nós estamos esperando outras pessoas. Podem levar também. Estamos com um grupo divertido. Mas isso está um velório hoje. Não existe mais vida noturna, meu filho. Estou louca para que comece de uma vez a abençoada temporada na praia. Pelo menos a gente joga. Espero vocês lá. Mesmo. Mulher mais chata. Pelo jeito, ela vai esperar mesmo. É, eu sei o que ela está querendo. Mas não é de mim que ela vai ganhar, não. Pelo jeito, ela gostou de você. Eu tenho pena de gente assim. Pena? É. Senti pena dela. Simpatizou com a coroa, hein? Que é diferente, sempre tem dono. É. Você está com azar hoje, hein? Mas não vou desistir, não. Comida já vem. Deixa disso. Vem cá. Você não quer sair com a gente hoje à noite? Não posso. Você já saiu com o Gastão, não foi? Hoje não. E dormiu com ele também. Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá. Para com isso, Luiz. Assim não.
Eu te dou o dobro do que o Gastão te deu. E você ainda vai gostar muito. Ele me disse que você é perita em coisas. Certas coisas que eu nunca vi. Pode pedir o que você quiser, meu bem. Com licença. Você vai ficar a noite inteira com esta cara? Eu não queria sair hoje. Não precisa se aborrecer só porque gosta de mulher. Não é culpa tua. Mas você não quer entender. Não é isso. Entendo, sim. Outra noite você estava bêbado e dizia... Como é monstruoso um homem poder dormir com qualquer mulher. Deixa de ser idiota. Não é assim. É, mas é quase a mesma coisa. Quase, mas não é. Acho uma besteira você se remoer porque as mulheres te citam. Isso é ridículo. Vê se não me enche mais. Uma cidade com 5 milhões e tem sempre um conhecido para te chatear. Quem é? É o Lico Mendes. Se vocês não gostarem da comida, não precisam reclamar. A gente sai e vai comer uma pizza. Você já sabia que a gente não ia gostar, não é? Sabia. Então por que é que trouxe a gente aqui? Bem, tínhamos que ir a um lugar novo. Pronto. Novo. O que você está fazendo aqui? O mesmo que você. Mas cadê o resto? Que resta? Vai me dizer que você está sozinho. É. Logo você. Logo eu. Passem para cá. Vamos, venham, venham. Vamos, né? Boa noite. Boa noite. Esse é o maior bon vivant que vocês já conheceram. Leva a vida como ninguém. E faz muito bem. Está aproveitando enquanto é tempo. E não como você que esperou ficar velho. Isso. Não como eu. Você que leva a vida, Luizinho. Eu? Você não viu que nós estamos aqui sozinhos? Só viemos comer peixe cru. Você sim, hein? Elas gostam de sair comigo porque me tiram o quanto querem. E na hora H estou tão bêbado que acabo dormindo. E nada. Nada de nada. Não é assim, Mara? Não achei graça. Nem é pra achar. A coisa é trágica, mas é assim mesmo. Eu já estou daquele jeito. E vocês vão ter que me levar pra casa. A Cristina e a Mara são boas meninas. Não são... Não saem com qualquer um. Só com gente fina. Vocês iam ficar bestas se vissem o carnê delas. O Luizinho tá bom pra vocês. É muito mais rico que eu. Nunca. Mas seu pai é. E a mulher dele, Tutu, que não acaba mais. Acho bom você parar de beber. Ele hoje tirou o dia pra molar. Tirei a noite, Mara. Ninguém obriga você a sair com a gente. Eu sei. Eu saio de burro. Virei coronel. Coronel. Toma. Isto é bom pra tirar o efeito do resto. O resto é muita coisa. Este já é o 10º lugar que nós entramos esta noite. E vai ser o último. Acho melhor você parar. Hoje eu quero estourar. Lico, não vá dormir, Lico. Levanta.
Levanta, Lico! Outro dia ele dormiu na direção do carro. Foi uma vergonha. Ele sempre faz isso. Lico! Levanta, Lico! E nós é que temos que levar esse chato pra casa. Nunca mais. Lico. Recompensa. Deixa ele dormir, Lico. Aí. Sayonara. Eu volto, meu bem. Começar? Dá um sorriso. Pra quê? Dá. Não gosto de fazer nada mandada. Dá. Espera um momento. Eu queria falar uma coisa antes. Vocês não precisam ficar chateados, mas... O que é? Você está desconfiada? Você não precisa levar a mal. Eu sei que você é amigo de Lico e tudo. Mas nós estamos cansadas de fazer papel de boba. Enfim, o que a gente dá é coisa que não se pode tirar depois. E vocês são moços. E daí?
Daí uma coisa que eu aprendi. Velho sempre paga. Moço gosta de dar o cano. Pensam sempre que estão fazendo um favor a gente. E você fica pensando que nós... Não sei. Só sei que quando acontece não adianta mais nada. Se a gente fizer escândalo, é capaz de presa como essas por aí. Mas vocês... Está se vendo que ninguém vai prender vocês. Você não vê que assim esfria a gente? Depois você vai esquentar outra vez. Quanto é? Já que você quer ser grosso, vamos lá. Depende do tempo que a gente ficar aqui. O tempo que eu quiser. Pode ser meia hora ou até amanhã. Não gosto de hora marcada. Você sabe muito bem que nós não somos como essas por aí. Nós só saímos com gente... Com gente montada na gade como o Lico, não é? Que pague não é de nada. Diga logo, quanto é? Olha, não fale desse jeito que eu não gosto. Se vocês não pararem com isso, eu vou-me embora. Pega isso por enquanto. Ainda sobrou muito. Eu nem sei porque estou fazendo isso. Você sabe que uma porção de mulheres estão loucas para dormir com ele comigo, de graça. E algumas eram capazes até de pagar. Então você pegou o bonde errado. Quer desistir? Não. Vou começar a treinar para coronel. Quero ver como é. Você não vai dividir com ela? Eu é que guardo o dinheiro dela. Saiu uma boba. Dorme com qualquer um de graça porque fica com pena. Mas também não é tanto assim, né? É assim mesmo. Se eu não seguro o teu dinheiro... Você fala demais em dinheiro. Já estou esfriando de novo. E quem é que vai pensar nisso por mim? Quando estiver podre de velho, eu vou fazer o quê? Acontece que eu não vi discutir o seu futuro, meu bem. Não sou instituto de previdência. Chega, vamos parar? Está bem. Não se fala mais nisso. Vem aqui, garotão. Vem. Vem.
está chateado? Você não gostou, não é? Não sei. Nunca sei se gosto ou não de uma coisa. Preciso pensar depois. Você não gostou de mim. Deixa disso. É claro que gostei. Eu sou muito difícil, garotão. Nelson. Tá. Você é nervosinho, né? Tá sempre com pressa. Vontade de experimentar tudo, meu bem. Deixa. Não. O que você tem? Nada. Meio cansado. Só? Estou pensando também. Em alguém? Não. Sabe que eu queria que tivesse sido primeiro com você. Você tá com a cabeça longe daqui. E eu não quero isso. Você estava gostando de ficar com ele, não é? Estava começando a gostar quando você veio atrapalhar. Comigo você vai gostar muito mais. Será? Você vai ver. Escuta. O que eram aqueles números que você falou quando nós entramos aqui? Ah, era o seu número e o dela. Que número? O número de entrada aqui. O seu era o 367. Que ridículo. Nem garotos de 20 anos fazem mais isso. Por quê? Você não gostou do seu número? Por que é que você não vai numerar sua irmã? Porque não tenho. Se tivesse, não sei, não. Com o tempo, você vai gostar muito de mim. Tanto faz. Para mim, você é o número 1800. O que é aquilo? Nada. É um espelho. Deixa eu sair daqui. Deixa. Deixa. Vai, não. Não. Olha. Não. Olha. Não. Olha.
Por que que você continua assim? Não é nada. Passa. Sabe, às vezes eu me sinto tão bem que... Não sei. Nem parece que... Eu entendo. Mas aqueles com quem eu me sinto bem, no dia seguinte me esquecem e não me procuram mais. Eu gosto tanto quando as pessoas me procuram pela segunda vez. Voltam muitos? Alguns. Você está com ar de quem está com raiva de você mesmo. Acertei, não é? Acho que sim. Você deve deixar de pensar numa coisa só. Que tudo melhora. Comigo sempre deu certo assim. Está se gostando, hein? Uhum. Antes não queria olhar. Agora fica se narcisando. Vocês são todas umas vagabundas. E o que é que você esperava? O que é que eram as outras 366? Decora seu número, hein? Vagabundo é quem põe espelho num lugar desse. Estou morrendo de fome. Nelson, você não quer buscar umas pizzas? Vou. Espera que eu te dou dinheiro. Eu tenho. Nossa, pra que tanta coisa? Vai comendo, vai. Ah, dá pena ver tanto desperdício. Escuta. Por que que teu amigo tá daquele jeito, hein? É dor de cotovelo, é? Ele é sempre assim. Começa bem e depois vai ficando chateado. Por que que ele vem, então? Não sei. Quando eu convido, ele diz que não. Depois vem e fica assim. E por que que você convida? Eu sei que no fundo ele não topa isso tudo. E acho gozado ele ficar se torturando. E pra falar a verdade, sozinho eu me deprimo. Mas isso não tá certo, sabe? Eu não sei se ele gosta muito ou nada disso. Mas ele não consegue resistir quando eu convido. Você gosta? O que você acha? Sinceramente, ainda não sei. O que é que você quer dizer com isso? É, se a gente não faz esse raio de coisa, pensa que não está aproveitando a vida. É, aproveite enquanto é tempo. Pronto. Quanto foi? Você acha ruim comigo, mas não para de falar em dinheiro. Não fica se embandeirando. Eu falo de outro jeito. Não ligo para dinheiro. Não ligo porque tem. Talvez.
Com dinheiro a gente pode fingir que se diverte. E pode chegar até o número 368. Para isso eu não preciso de dinheiro, meu bem. Mas não. Daqui a pouco você vai me dizer que hoje foi a primeira vez que deu dinheiro à mulher? Pois sim. Você é daqueles que faz qualquer coisa para ter uma mulher. Deixa de ser boba. Mulher é como piscina que a gente tem em casa. Depois de uma semana a gente nada por obrigação. Só porque tem a piscina e precisa aproveitá-la. Por que você trouxe a gente aqui? É, essa é a pergunta de sempre. Até parece disco. É que sempre existe a esperança que vai ser diferente. Que vai aparecer uma mulher espetacular que vai devorar a gente vivo. Então você devia ter ido pra África. E até que ele é bem gordinho, não é? Bem temperadinho, hein, Mara? Você devia ter avisado antes. Ele nem precisava ter ido buscar as pizzas. Que exagero. Agora vamos assistir o presente de Papai Noel. É o preferido dele. Quem é que te deu essa chave? Foi o Hélio. Ele disse que eu podia vir depois da meia-noite. Ele disse isso, é? Era só por hoje. É por isso que eu não gosto de emprestar chave. O negócio acaba virando pior que bordel, hein? O Hélio disse que o apartamento era dele. Ah, disse, é. Você viu só o Hélio? Vou ter que mandar trocar a fechadura pela 10ª vez. Não tem importância. Boa noite. Espera aí. Já que você está aqui, não quer juntar esforços conosco? Tem uma sessão de cinema. Agora vai passar o presente de Papai Noel. Vê se a tua pequena quer assistir. Ela está branqueada lá. Coitada, que chato para ela. O jeitinho dela é de família. Viu só que é dureza? Depois de uma dessas ainda vão enfrentar um ônibus. Vocês ainda querem assistir o presente do Papai Noel? Ou isso também já encheu? Para mim já encheu. Precisamos arrumar alguma coisa nova, viu? Senão a gente vai acabar dormindo aqui.
Eu tenho uma ideia. O que, que é? Vem cá. Eu não, vim a você, ora. Que tal? Não sei. Fala com elas. Olha que falta de educação cochichar na frente dos outros, hein? O que, que é? Fala logo, o que, que é? Vem cá que eu falo. Fala, vem. Vem cá. Sem vergonha. Eu também quero saber, né? O que é? É pra quebrar a monotonia, minha filha. Isso tá parecendo casa de família. Excelente. Conversa com ela, vai. Você tá louca? João Topó ou não? O que é que você pensa que nós somos, hein? Nada. Vocês são o que parecem. Deixa de onda. Dá um cigarro. Já não está acostumada, mas aprende logo. E você? Está? O que é que você acha?
Não, não quero. Thank you.
Ai, chega, eu já esquentei. Chega. O calor está tão bom depois daquela chuva. Desculpa, papelão, que eu fiz aquela hora. Mas tem certas coisas que eu não gosto. Eu também fiz um papelão de ficar olhando. Não sei por que, que os homens gostam de olhar essas coisas. Eu também não sei. Mas você também gosta, não é? Todo lugar que a gente vai, ficam pedindo isso pra gente. O que foi? Você ficou contente de novo tão depressa. Você estava uma fera. Pensei que você ia querer ir embora. É que eu não gosto de ficar triste. Quero ficar alegre o maior tempo possível. Como é que você consegue ser assim? Assim como? Você quer dizer porque eu sou... Não. Não quero dizer nada. Esquece. Vem cá. E você, por que que é assim? Sabe que isso é engraçado? Eu não acho ruim de nada. Eu sou assim como sou e gosto de ser assim. Eu fico bonita dentro d'água. Namorando no banheiro, hein? Essa menina tem complexo de Cleópatra. Não pode ver uma banheira. O que, que tem? É proibido tomar banho? Você pode até se afogar. Preciso me reforçar. Se não... Vocês querem ir embora? Hein? Pra mim tanto faz. Vocês é que sabem. Pra mim também. São 3 horas já. Vocês estão achando isso uma chatura, não é? É, vocês têm razão mesmo. Teu divertimento é dizer que tá chateado, não é? Não é isso mesmo? Mas com você falando o tempo todo nisso, a gente acaba ficando mesmo. Nunca vi. Será que você não gosta de nada? Acho que não. E quando gosta é por pouco tempo. Tá se vendo. Eu só queria ver você andando a pé. Sem apartamento e sem os 368. Duro feito aqueles dois. Vai ver que me divertia muito mais, hein? Sei disso. Quer saber de uma coisa? Você é o tipo do homem que sem dinheiro não pegava nada. Nada. Acho melhor você calar a boca, hein? Eu só te dei dinheiro porque está se vendo que você está no osso. E precisa. Arrumar uma mulher como você é a coisa mais fácil do mundo. No peito. Pois sim, vai nessa. Vocês dois formam uma dupla do barulho, hein? Aquele sempre com aquela cara de afogado. E você dizendo que está chateado. Mas que fria, hein? Cristina, que isso? Ah, é isso mesmo. Eu já tô cheia. Nós estamos aqui desde as 11 horas pra lá e pra cá, inventando coisa feito uns coitados. É, agora ela acertou. Basta olhar para nós pra ver que é isso mesmo, né? Mas eu não fico enchendo ninguém. Sou vagabunda mesmo. Estou aqui defendendo o que é meu. Senão ninguém defende por mim. E acabou. Se você desse no duro, não se chateava tanto. Cuidado, menina. Isso não é livro para criança, não. Thank you.
Ela tem razão. Eu também acho. E então, o que é que estamos esperando para ir embora? Nada. É só levantar e sair, ó. Bom, ninguém tá pedindo para ir embora. Vocês pagaram com direito. Nós ficamos até a hora que vocês quiserem. Bom, vocês também não precisam ficar chateados com o que eu falei. A bebida me deixou meio irritada.
tive um pesadelo horrível. Sonhei que estava com as mãos cheias de sangue correndo por uma rua. Fugindo de alguém. Não sei de quem. Eu corria. Corria para escapar. Mas as casas não tinham nem portas e nem janelas. Eu sonho sempre com sangue e com gente me perseguindo. O que será que isso quer dizer? Para com isso. Não quero saber mais nada. Mulher mais louca. Vamos, Nelson. Eu tenho que ir embora. Chega dessa jatura, não é?
Levanta. Vamos embora. Calma. Calma nada. Quero ir embora já. Te bateu a pressa de repente, é? Para de falar. Você é uma chata. E você? Vou te contar. Fracasso de homem como você é difícil. Se eu fosse você, eu procurava um médico. Você é uma louca. Procurei a noite inteira para encontrar uma maluca como você. Cheia de manias. E as tuas manias? Eu pago pelas minhas. Isto é pro teu fundo de velhice. Logo, logo você vai precisar. Olha, isso é pelo teu espírito de colaboração. E pela boa vontade também. Faz favor, sim. Será que ele foi comprar flores pra gente? As flores são pra mulher dele. Ah, é pra amansar a bicha, não é? Lá deve ser de lascar, hein? Não sei. Ele nunca me apresentou. Ela é cheia do tutu e ele tem medo de perder a boca. É isso. Deixa em casa? Não, me deixa naquela pracinha. Quero andar um pouco. Andar? Não adianta dormir agora. Daqui a 3 horas tenho que pegar um trabalho. Vou pra cama mais cedo à noite. Foi chato, né?
Em compensação, amanhã nós temos a Renata e a irmã dela. Gente fina e bonita. E a Renata, segundo você diz, é até inteligente. Vai dar para esquecer esse pesadelo. Eu não vou. Por quê? Porque não quero. Tá bem. Azar seu. Tchau, hein? Como é? Você vai ou não vai? A Renata vem por sua causa. Se você der o bolo, nunca mais. A que horas é? Depois das 8:30. Onde? Na esquina da Paulista com Augusta. Se eu for, eu te encontro lá às 8:15. Você vai ou não vai? Fala logo. Acho que vou. Tá. Te espero lá. Por que você está rindo? Nada. Vamos. Música.